Sobre o desfile da Triton, depois de muito tempo a Triton volta com o desfile masculino. O que é que você achou? Fala um pouco pra gente. Pode ser bem sincero, eu não sou muito de acompanhar moda, de seguir tendência, mas vim prestigiar com certeza o trabalho dos meus amigos aqui, do pessoal da Triton. Cara, mas eu gostei do que eu vi, assim, se eu não gostasse, ele sabe o que eu ia falar, e todo mundo sabe o que eu ia falar. Mas eu achei bastante bacana esse negócio de ter interação com luz negra, as cores verdes vivas, assim, brilharem e tal. Eu gosto de umas coisas que brilham no escuro.
E a parte masculina teve bastante peça que eu sei que é bastante cru ainda. É, acho que eles seguem mais negócio de cor e de tecido, eu acho, não sei. Mas eu vi bastante coisa ali já que me agradou, assim. Eu gostei bastante do desfile, saí satisfeito. Adorei todos, adorei a originalidade, as cores, né? A brincadeira de brilhar no escuro foi muito legal. Achei que teve cores assim, combinar super com a minha pele, que é o laranja, fluorescente, rosa, verde. E os tecidos também, achei chique demais, adorei. Então, de novo, falando da Califórnia, eu tinha que fazer alguma coisa para que fosse diferente, né? Porque a Triton sempre trabalhou esse tema, assim, só que eu acho que, assim, o olhar foi outro, assim, eu tentei dirigir para um lado místico, para um lado que, assim, eu trabalhei com os quatro elementos, que é fogo, água, terra e ar, com um símbolo que é o triângulo, né, para cima e para baixo. Então, assim, desde as cores, acho que eu nunca fiz um desfile tão fluo, tão colorido, assim, a volta do masculino, então acho assim, tentei traduzir, eu e o Igor, assim, o máximo da rua de Los Angeles, da rua de Venice, enfim, de Silver Lake, de São Francisco, enfim.